Olá pessoal, hoje aqui o Palavras Diárias vai ser feito de uma forma diferente? Bem, você deve estar achando estranho, né? Até hoje você só ouviu a minha voz. Pois é, eu sou a Marlinda, que moro aqui na Itália. E eu mostrei para vocês algumas imagens, vocês viram, de um lindo jardim. Bem, esse jardim é o jardim da minha casa. E eu resolvi mostrar para vocês hoje o nosso primeiro domingo de primavera. Porque quando a primavera chega, tudo fica claro. Você quer sair, você quer ver gente. Gente, é incrível o que acontece aqui. As pessoas, nós vivemos de acordo verdadeiramente com a estação. Aí no Brasil, é tudo muito, pelo menos na minha região, gente, aonde eu morava, que é em Fortaleza. Um beijo para minhas amigas de Fortaleza. Fortaleza é um lugar que tem sol todo ano. Aí você deve pensar, poxa, que maravilha, Fortaleza! É linda, verdadeiramente. Mas o que eu quero dizer pra vocês é que quando eu vim pra cá, que eu casei e tudo, e aí que eu cheguei aqui, que eu vi essa coisa de todo mundo, roupa de inverno, roupa de primavera, roupa de verão, roupa de outono. E aquela formalidade no sentido de que quando as estações mudam, as pessoas mudam. E de repente eu fiquei observando que até os animais, que as flores, as aves, tudo muda. E hoje, nesse primeiro dia de primavera, verdadeiramente, né? Porque a gente teve sol uns dias aí atrás, mas agora é o nosso primeiro domingo real de primavera. E eu fiquei pensando, como é incrível. Hoje todo mundo aqui queria sair para fora. Todo mundo queria ir no parque, todo mundo quer dar uma volta, porque quando eles veem a luz, o sol, sair. Então, sair no sentido de fazer outras coisas. Então, a gente, é incrível como aqui a gente dá um valor tão grande a ir no parque. Sabe, passeio de parque, passear e ali ver pessoas, balançar, conversar. Vocês estão ouvindo o latido? É a minha cachorra. Eu vou deixar ela lá fora um pouquinho, tá? Vou continuar aqui falando com vocês. Então, o que que acontece? Eu quero trazer uma mensagem no sentido de que como nós mudamos de acordo com as estações. As estações, existem mudanças muito bruscas aqui, porque falando do inverno que acabou, o inverno é frio, temperaturas abaixo de zero, aqui onde eu moro, porque eu moro no norte da Itália, então aqui a gente tem temperaturas de até, quando o inverno é forte, de até menos 8 graus, à noite uma vez fez menos 10 graus, então é muito frio, quando o inverno é frio mesmo, porque nesse ano passado, o nosso inverno ele começa no dia 21 de dezembro e termina dia 21 de março. Então, nesse ano passado, nesse nosso inverno anterior agora, 2013-2014, foi um inverno calmo, no sentido de frio, porque foi um inverno muito chuvoso, mas frio não fez. Bem, não é que não fez frio, né, gente? A gente ficou aqui com 3 graus, 4 graus, 5 graus, mas não é frio no sentido quando neva, quando passa 3, 4 dias nevando, que aí fica aquele, a gente não pode sair de casa porque tem que ficar em casa trancado e tal. Então, o inverno é realmente uma vida de urso, eu chamo, tá? Você tá dentro da caverna e só sai realmente para fazer o que é devido. Ou você vai ali no supermercado e volta,
ou você vai jantar ou na casa de alguém, mas só se realmente você tiver que ir, porque você não tem vontade de sair de casa. Então, como é que uma estação interfere tanto na sua vida pessoal? E aí, quando o inverno acaba, a gente sai da gaiola. Tá, sol saiu, primavera chegou, temperatura ficou no ponto, 15 graus, 16 graus, todo mundo quer sair. Então, é algo fantástico, realmente, como as pessoas mudam. Mas falando aqui do meu propósito, que é realmente trazer uma palavra diária para você, algo que você possa refletir. Então, eu quero chamar sua atenção para duas metáforas que eu usei. Eu usei uma metáfora que eu chamei de a gente fica escondido na caverna do urso. E quando a gente sai, é como se abrisse uma gaiola. Então, eu usei essas duas metáforas com vocês. E eu quero chamar sua atenção para a sua vida pessoal, para a sua vida real, para a minha vida real. Aonde eu estou, como eu estou dentro de uma gaiola? O que me faz estar dentro de uma gaiola ou dentro de uma caverna de urso? E de repente, quando eu tenho a opção dessa gaiola se abrir ou sair dessa caverna e ver um brilho, qual é a minha reação? O que realmente eu estou fazendo? Bem, gente, eu não posso falar de algo que eu não vivo. E o que realmente eu vivo é a minha fé, Cristo, na minha vida. Ele é a essência principal do meu viver. E você pode pensar assim, ah, lá vem ela com papo de religião. Não é esse o meu propósito, eu não quero falar de religião, até mesmo porque religião não salva. Mas eu quero falar da essência, do ser, da pessoa. Eu quero trazer a sua atenção para que, porque de repente você pode estar fechado dentro de uma gaiola, fechado dentro de uma caverna, mas uma luz vai brilhar. Essa estação na sua vida, ela vai mudar, porque nada é eterno. Gente, o inverno, ele dura 3 meses. Como eu falei, do dia 21 de março, de dezembro ao dia 21 de março. Então, a gente tem dezembro, janeiro, vamos dizer, janeiro, fevereiro e março, são 3 meses de inverno. Mas um dia ele acaba, e aí a primavera chega. E quando a primavera chega, como eu disse, é um sinal de alegria, de luz. As plantas mudam, elas estavam secas, feias, e de repente elas começam a criar folhas, a gerar flores, como vocês viram no nosso jardim. Então é algo transformador. E eu quero dizer para você que você pode estar passando um momento muito difícil, que eu não sei. Você pode ter perdido seu pai, você pode ter perdido a sua mãe, você pode estar num estado de ânsia, você pode estar numa crise de pânico, você pode estar com problemas graves, uma doença, algo que eu não sei. Mas eu quero dizer para você que essa caverna um dia vai brilhar. Eu quero dizer para você que essa estação, ela vai mudar. E a porta da gaiola, ela vai se abrir. E aí, quando a porta da gaiola se abrir, o que você vai fazer? Qual vai ser a sua atitude? Eu lembrei agora de uma passagem da Bíblia que fala da ressurreição de Lázaro. Lázaro, ele estava morto há 4 dias. E quando Jesus chegou na cidade, todas aquelas pessoas chorando, e Jesus era muito amigo de Lázaro. E quando as suas irmãs vieram a falar com Jesus, elas disseram: Senhor, se tu estivesses aqui, meu irmão não teria morrido, disse Marta. E Jesus disse: Marta, se tu creres, verás a glória de Deus. E a Bíblia fala que Jesus chorou porque ele se entristeceu de saber que Lázaro estava lá dentro daquele túmulo, que naquela época eram túmulos bem diferentes, na montanha, com uma pedra. E quando Jesus chegou lá, Jesus disse: Lázaro, tirai a pedra. Mandou tirar a pedra e depois ele falou: Lázaro, sai para fora.
Então vamos mais uma vez fazer a metáfora. Lázaro estava dentro da caverna morto. Mas quando Jesus chegou, ele disse: sai para fora. Porque ele mandou as pessoas tirarem a pedra. Ele fez a parte dele, que foi tirar a pedra. Mas Lázaro teve que se esforçar e sair para fora. Porque se você for ver todo o contexto, toda a história, Lázaro estava todo envolvido em faixas e tal. E lá vem o Lázaro, creio que todo duro, porque o corpo dele não se movia 4 dias, ele estava morto. E ele saiu para fora e ele viu a luz. Qual foi a reação de Lázaro? Qual é a sua reação quando você vê a luz? Ou você acha que a sua tristeza, que a sua dor, que o momento que você está passando, a sua dificuldade no seu casamento, na sua família, seja lá o que for, você acha que não tem solução? Você acha que essa estação nunca vai passar? Você acha que essa estação ela vai ficar ali para sempre? Sempre com a caverna fechada? Não, meu irmão, meu amigo, meu ouvinte, eu quero te dizer que essa estação ela vai mudar. E você, alguém vai lhe ajudar. Alguém vai tirar a pedra para você. Mas você vai precisar sair para fora. Quando você sair para fora, que você vê a luz, você olhe para a verdadeira luz. Porque a verdadeira luz, não tem caverna no mundo que não se ilumine. Porque quando Jesus ele entra na nossa vida, tudo que é treva sai. Aonde a luz chega, vai embora toda a treva. Então, a minha mensagem hoje é essa. Que você saiba que Jesus pode transformar a sua vida. Que Jesus lhe chama como chamou a Lázaro. Sai para fora e me deixe transformar a sua vida. Aí você pode dizer para mim, essa não é a minha escolha. Tudo bem, eu respeito a sua opinião. Mas se você ainda assim sair para fora, eu quero dizer para você que existe algo, existe alguém importante que te ama e que vai te amar sempre, independente da sua decisão, e que nunca desistirá de você. Então, seja qual for a sua estação, olhe para ela sempre pensando que ela vai acabar e que vai começar outra estação. Então, que você não torne a sua vida um círculo vicioso, mas que você torne a sua vida uma estação boa, uma estação agradável, uma estação onde você quer brincar com as crianças aqui na primavera, que você quer sair simplesmente para ir ao parque, porque lá você vê gente. Então tá, queridos, até o nosso próximo vídeo, que você possa, se você quiser visitar o meu blog, eu vou deixar aqui o contato com vocês no link, tá? Então, até a próxima. Tchau, pessoal.